Rapaziada, chegou as skins Gancha de Ouro. Na verdade, não é esse nome, né, cara? É a faca hacker, na verdade, né? Mas você pode pegar ela com o ouro que você compra na loja. E graças ao meu mano Êxodo, um inscrito do canal, a lenda Êxodo, pagou aí, deu 100zão no donation pra gente tentar rodar essas skins. Será que a gente vai conseguir pegar elas? Será que tá fácil de pegar? Quanto será que eu vou gastar para pegar essas skins? Ou será que eu vou gastar tudo e não vou pegar nada? Você vai ver isso nesse vídeo. Vamos ver o quão difícil ou o quão fácil está para pegar a faca hacker. Na verdade, as skins hacker, né? Não é só a faca. Você tem aqui, ó, várias skins aqui. Cadê, ó? Você tem a faca, você tem a M4, que é a que mais me interessa, na verdade, a M4. Porra, moleque, tu tá doido. Tem M4, eu quero muito. Tem a M700 e a Desert. E ainda tem aqui um bagulhinho aqui, que eu acho que é um sticker, né? Um sticker erro de conexão. E um pingentinho aí dessas skins aí, né? Vamos ver se a gente consegue pegar. Mas antes disso, meu camarada, deixa o seu likezão no começo do vídeo. Não dá mole, deixa o like insano, que vai me dar aquela moral. E se você for novo no canal do Brunão, chegou por esse vídeo, já se inscreve aí com o sininho ativado. Não dá mole, se inscreve com o sininho ativado. E bora tentar pegar essas skins aí, que vamos ver se tá caro ou se tá barato. Vamos ver se tá ligado. Que aqui é a realidade do fato, irmão. Tá ligado? Sem maquiagem, sem choro nem vela, toca a VT editor, só bora. Salve galera, você está no canal Games Brunão, notícias de gameplay e opinião. E bora tentar pegar essas skins aí, hacker. As skins verdes que estão tão bonitas, né? Na verdade, tão bonitas aí. Pra mim, essas skins aqui podiam estar no passe facilmente, né? Mas infelizmente não tá e está aqui na loot box do jogo. E vamos tentar pegar. Vamos ver quanto que a gente vai gastar para pegar essas skins. A gente está com 2.276 de ouro. E eu vou rodar aqui algumas. Vou rodar só 250. Não girou, clicou, hein, irmão? Vou girar aqui. Girou, clicou. Vamos tentar pegar a primeira vez. Deixa o seu like para dar sorte, meu camarada. Deixa o likezão aí, chat, para dar aquela sorte pro Brunão pegar essas skins. Vamos ver se a gente vai conseguir pegar alguma coisa. Vamos ver, né? Tomara. Acho que vai dar, mano. Acho que dá pra pegar tudo. Acho que dá. Se pá, dá. Vamos lá. Vamos rodar a primeira aqui. Beleza. Vamos rodar a primeira. O macete tá aqui, ó. O macete tá aqui, ó. E foi. Nada. Não veio nada. Já veio só a Vector aí. Porra, essa Vectorzinha aqui. Você vê que eu gosto de laranja. É maneira, mas não veio nada. Vamos abrir mais 10, hein, chat. Agora é a hora, girou, clicou, foi. Nada. Já perdemos 500 ouro e não veio nada, hein, chat. Não veio nada, só veio skin laranja. Vamos abrir mais 10 aqui. Mano, vamos tentar aqui, vamos fazer o macete, vamos fazer o bug, chat. Vamos tentar não demorar muito. Quando der pra abrir aqui, a gente já abre, ó. Foi. Não veio, não veio nada. Não funciona, Shane. Não funciona. Vamos tentar outro bug. Vamos bugar de outra vez aqui, ó. Vamos ver. Vamos tentar 10 segundos, chat. Bora. Vai. 1, 2... Um douradinho, chat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Porra, não veio, mano. Não, pode ser que venha ainda. Cala. Laranja. Veio a M700 Hacker. Não é o que a gente quer. A gente quer, porra, tá ligado? A faquinha e a M4, mas tudo bem. Mas veio uma, pelo menos. Dá pra rodar mais 4 vezes. Não, dá pra rodar mais 5 vezes, na verdade, 250. Vamos ver se nessas 5 tentativas a gente vai conseguir pegar tudo. Será que a gente consegue pegar tudo? Até agora a gente só pegou uma, na verdade, né? Que tristeza. Bora ver, chat. 5 tentativas, vamos ver se a gente consegue rodar. Vamos no giroclicô, hein? Azul, chat. Aí, SK laranja. Maneirinha, essa skin laranja é maneira, é da hora. Mas não é isso que a gente quer. M4 laranja também veio. Mas veio isso. Até agora. Vamos abrir 10 seguido. Chat. Azul, chat. Roda F aí, chat. Vamos ver. Veio nada. Cara, veio nada, moleque. Nada.
Mais uma, hein? Temos três chances, hein? Vai. Aí, ó, veio. Veio alguma coisa, chat. Dourado. O que, que será que vai vir? Será que é M4? Será que é SK? SK não, SK não tem. Será que é a faquinha? Será que é a faquinha, chat? Ou é M4? Soltei. Aí, veio a Imp. Imp laranja e... Faquinha, chat. Veio a faquinha, tá bom. A faquinha é top. Topzada. Topzada. Animei, animei. Veio a faquinha. Gostei, mas eu quero a M4. Eu quero a M4, mano. Vamos lá. Eu vou atrás dela, irmão. Eu vou loucão. Loucão atrás dela. Vamos ver aqui, ó. É agora, hein, chat. 3, 2, 1. Obrigado aí, meu mano Dino FF. Tamo junto, moleque. 10 segundos, hein. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não vai vir, chat. Não vai vir. Veio aqui a Glock. Ninguém quer a Glock. Ninguém tá nem aí pra Glock. Faz comigo, não. Quanto que a gente tem? Mano, a gente tem mais uma girada. Uma girada. Só. Só uma girada. Não veio nem a Desert e nem a M4. Ainda tinha mais dois bagulhinhos pra vir aqui, ó. E não veio, ó. Será que vai vir tudo junto? Vamos ver, chat. Vamos ver. Vamos ver. Pegou. Gerou, clicou, hein? Se vi... Mano, se vier. Chat. Chatizada. Chatizada. Se vier. Azul. Game over. F. Acabou a nossa estrada. Foi bom conhecer vocês. Acabou. Agora, se vier dourado, eu animei. Vamos ver. Vamos ver. 3, 2, 1. Gerou, clicou. Veio nada, chat. Porra, veio o chaveirinho pelo menos. Tá bom. O chaveirinho veio. Vamos ver o que vai vir mais. Só isso. Como nós é falido, mas também não é tão falido assim. Eu coloquei mais 100zão e vamos tentar pegar o restante das coisas. Vamos ver se a gente consegue. Vai ser no macetinho da... de ser rápido, irmão. Não pode demorar muito. Eu percebi que não pode demorar muito. Tem que clicar e... já aí, irmão. Vambora, ó, ó. Já foi. Dourado. Porra, moleque, na primeira tentativa, depois de eu ter botado mais ouro, já peguei a M4, cara. Olha que top. Conseguimos pegar a nossa M4, meu amigo. O bagulho vai ficar doido, meu parceiro, agora. Não sei se vale a pena rodar mais. Aqui tá faltando a Desert. A gente ganhou o sticker aí, eu nem tinha percebido. Ganhamos também um sticker pra gente usar nas armas. E eu vou gerar só mais uma vez pra ver se vem a Desert. Se não vier, eu não vou gerar mais. Vou tentar só mais um girinho. Vamos ver se a gente consegue pegar a Desert e zerar esse evento. Se eu não conseguir, se eu não pegar nesse giro, eu não vou gastar mais. Porque a Desert também a gente não usa tanto, né, cara? Então, vamos lá ver se a gente consegue. Mano, tem que ser rápido. Eu percebi aqui que tem que ser... Não, eu acho que não veio. Não veio, chat. Tá bom demais, galera. Pegamos a faca, pegamos a sniper, pegamos a M4, que era a arma que eu mais queria. Tá top, não vou rodar mais. Então, deixa seu likezão aí nesse vídeo. Se você não deixou o like até agora, meu parceiro, deixa seu like. Se você chegou por esse vídeo no canal do Brunão, já se inscreve aí com o sininho ativado, meu parceiro. Não dá mole, se inscreve com o sininho ativado aí pra me dar aquela moral. Muito obrigado por você estar até agora. Tamo junto, é nóis. Valeu, falou. Um abraço, Brunão, e fui!